Senhoras e senhores, os jogadores entram em campo hoje acompanhados de um time escolar local. Olá amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. A Arena do Corinthians é... Olha a partida! Olha o gol! Gol! Golaço! Um gol de craque! É um monstro do futebol, hein, Milton? Que homem! É inacreditável como ele sempre consegue se superar. Parece que o cara fica ainda mais habilidoso e decisivo quando o jogo aperta. Agora eu quero ouvir o meu amigo Mauro Betting. O que é que você achou do gol, Mauro? É bem evidente que eles já tinham treinado e executado esse tipo de jogada. Mas quando você tem um cara que sabe finalizar, fica tudo mais fácil. É talento e também é treino. Ih, rapaz, logo de cara a situação já se complicou. Esse time dá gosto. Vem a batida! Pegou a rebatida. O Musiala foi pego ali em impedimento. O time tá jogando bem, chegando legal, só tá faltando uma coisinha pra se acertar lá na frente. Vem o passe. Já tomaram a bola de novo. Messi, a metida de bola. Abriu pela esquerda. Abriu o jogo pela esquerda. Recebeu em boa posição na lateral. Neymar cruza. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Roberto Firmino. Boa bola! Chegou no tempo certo. E eles ligaram o contra-ataque. Desarmou o adversário e saiu com ela. Agora é a vez de Roberto Firmino. O cara estava dentro da área, cheio de opções de passe, mas ficou segurando demais a bola. Acabou estragando a jogada. Recebe Messi. Chegou bem, recuperou a bola. Messi meteu ali pela direita. Meteu um bico nela, lá pra frente. Agora com Roberto Firmino. Meteu ali pela esquerda. Musiala. Ele viu uma boa opção na frente. Ele chegou a ver a bola passando por toda a defesa. Conseguiu chegar. Mas na hora da conclusão, meu Deus. Opa, que beleza. Agora é a vez de Roberto Firmino. Abriu o jogo lá na direita. Entraram com tudo no rapaz, hein? É falta. A culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. Uma boa chance, hein? Mas o ângulo é ruim para uma batida direta. O chute! Messi! Essa assustou e quase entrou. Tava bem ali, tomou a bola. Pogba. A metida de bola para frente. O time conseguiu o contra-ataque. Mandou uma bola enfiada. Agora é a vez de Roberto Firmino. Tentou um companheiro mais adiantado. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Neymar! Mostrou habilidade. Recebeu em boa posição. Ele tem... Olha a chance! De novo! Ele chegou em condições de marcar, mas perdeu a chance. De novo!
Bom, já teve uma, duas, três, sei lá quantas chances ele teve. Não dá pra desperdiçar tantas oportunidades assim. Ou até dá, né? Bela entrada, hein? Matou o lance. Neymar. Messi. Mbappé. Chegou e cortou. A metida de bola. Roberto Firmino. Defendeu. Ah, esse é o goleiro que eu queria no meu time, Milton. Que segurança e que defesa. E o time vai cobrar o escanteio. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. Chutou! O Internacional consegue o escanteio. O adversário ainda não conseguiu nenhum. O Internacional pode partir para o contragolpe. É sempre uma situação perigosa. O goleirão mandou lá para frente. Tentou o passe. Roberto Firmino pode... Falta marcada, é pênalti! Tudo que o time menos precisava era um pênalti para o adversário. Preocupado o goleiro na cobrança de pênalti, porque se entrar fica tudo igual no placar. Sensacional a defesa de manhã! Boa atuação da defesa! É a chance do contra-ataque. Pogba. O Internacional vai fazendo uma boa costura de passes. Tomou e saiu na boa. Roberto Firmino. Foram indicados 2 minutos. Passe para frente. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Preciado. Estava bem colocado. Cortou a bola. Lá vem Messi. Neymar. Partiram da defesa para o ataque. Fim do primeiro tempo. Não é fácil manter esse ritmo até o final. Quero ver se vou manter esse pique para o segundo tempo. Tá 1 a 0 até aqui. O segundo tempo promete. Substituição no time do Corinthians. Camisa 13. Já rolou a bola para a segunda etapa. Camisa 20. O Corinthians vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Deixando o campo para a entrada. Ele já ia entrar com bola e tudo. Camisa 22. O Corinthians está aumentando a pressão depois de perder a bola. É isso, Milton. Está clara a ideia de recuperar a posse de bola o mais rápido possível. Aí eles vão para cima com uma marcação coletiva. Há quem diga que foi esta tática que decretou a morte do tic-taca. Aí é coisa para simpósio e vamos deixar de lado. Eu só acho que as equipes com marcação mais organizada e implacável conseguem fazer isso. Mas não é que isso vai ser a solução para tudo em todos os momentos. Boa bola, pode dar certo. Roubada de bola importante. Finalmente eles tentaram atacar por dentro, algo que não via acontecer até agora, mas não sei se era o caso não. Suárez! Pra fora! Eu acho que ele fez bem em tentar. O que ele fez mal foi a finalização. Recebe Messi. O Estupinha. Musiala. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Mandou a bola para o ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. Mbappé.
foi fazendo. Ih, que lugar de perder a bola! Público presente na partida de hoje. 60.332. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? Mandou a bola ali pela esquerda. Messi! Pra fora! Uma aula, uma palestra de contragolpe. Pegou a defesa completamente desarrumada. Um pouquinho mais de categoria na conclusão e era um golaço. Devolve para o meio de campo. Meteu ali pela esquerda. Boa armação de jogo e a movimentação facilita isso tudo. Ele quis fazer tudo sozinho e se perdeu. Di Maria se posiciona bem na ponta. Exagerou. Não tinha como a bola chegar. Manda o chute. Passou muito perto. A tentativa foi boa, mas entre tentar e conseguir, olha a dica, tem um mundo de distância. Tinha que pelo menos ter acertado o gol, né? Assim não tem como, né? Meteu o bico nela, o goleiro. Abriu pela esquerda. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Ele estava esperto no lance, hein? Agora é a vez de Roberto Firmino. Tomaram a bola e já podem sair pro ataque. Agora é a vez de Roberto Firmino. Abriu o jogo pela esquerda. Milton, nessas horas, para não dizer em todas, o mais importante é manter a cabeça no lugar. Se ceder ao desespero, já era. Fez o passe. Messi. Mbappé. Ótima jogada na frente. O time está vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Chegou pesado e fez falta. Bola enfiada entre a marcação. A bola foi forte demais. O time está fazendo o que pode, não dá para pedir muito mais do que isso, não. É o que eles podem fazer. Agora é com o Messi. Meteu ali por entre os adversários. Eles não sentaram em cima da vantagem, estão buscando o jogo, querendo mais gol. E o time parte em contra-ataque. Abriu ali pela direita. A metida de bola. Não está valendo mais nada. O Bandeirinha marcou impedimento. Mais uma chance perdida. Ou eles melhoram essa pontaria ou não vai dar, não. Ninguém segura. Onde é que ele vai parar? A batida! Caramba! O jogo não acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada. Teremos Messi. Um minuto de acréscimo. Mandou a bola ali pela esquerda. Não há tempo para mais nada, fim de jogo. Quem não viu o jogo não acredita que esse 1-0 resolveu o problema. Valeu pelo resultado.